Se o réu está preso, se o réu estiver preso, ele já vai ter sido citado. E aqui tem um grande pulo do gato, como diz o meu amigo Thiago Bunin, tem uma grande sacada aqui que você pode utilizar, que é a seguinte: se o réu está preso no mesmo estado da federação, é obrigação, tá, do juiz saber que ele está preso no mesmo estado da federação. Isso a gente já tem até súmula que fala nesse sentido. E aí, o que você vai fazer? Você vai olhar se em algum momento do processo, enquanto o processo estava suspenso, vamos dizer que ele ficou suspenso por 5 anos. Você vai perguntar para o réu: réu, você foi preso em algum momento durante esses 5 anos? Ele vai falar: fui. Em qual cidade? Aqui mesmo no estado? Fiquei preso. Foram 3 dias que eu fiquei preso. Não importa a quantidade de tempo. Esses 3 dias que ele ficou preso, o processo voltou a correr. A partir do momento que ele foi preso, o processo voltou a correr. Não está mais suspenso. Não pode mais estar suspenso. Porque o estado, quando o réu está preso no mesmo estado da federação, é obrigação do estado saber que o réu foi preso ali. Isso deveria ter sido informado e o processo deveria ter voltado a correr. Então está correndo o processo e também o prazo prescricional, tá? Essa é uma dica bem legal para vocês, uma dica super prática aqui, que você pode fazer toda vez que você encontre um processo nessa fase, no 366. Pergunta para o teu cliente: ó, você foi preso, não importa pelo quê. Aqui no estado, fui preso. Olha, porque provavelmente pode ter dado a prescrição, porque o processo fica parado muito tempo, né? Normalmente o juiz aguarda esses 2 lapsos temporais da prescrição.